E aí pessoal, Pedro aqui para mais um gameplay de Warframe. Dessa vez, atendendo a inúmeros pedidos, vou fazer os testes de velocidade de todas as salas Derelicts de Vou fazer do Void e do Derelict. E sem mais delongas, vou começar fazendo pelo Tesouro Ayatan, aqui da minha querida Maru. Tá aqui ela, haha. E vamos lá. Gente, muito obrigado aí pelo apoio que vocês estão dando. Estou deixando essa nave voando aí para aproveitar esse momento e agradecer o apoio que estão chegando aí. 350, 350 bobócaras. Um abraço para o amigo Nando, um abraço para o amigo Hades. Um abraço para todos os amigos, amigas, patos e marrecas. E para o pessoal novo que está chegando aí, que tiver dúvida, pode perguntar que nós vamos responder no decorrer dos gamers. Vamos lá começar essa boboquice. Cadê? Vamos, Maru, vamos. É, vamos lá. E I'm ready. I'm prepared to fight. Olha o secreto. Ó, aqui eles só acham que é delirite. Vou pegar e fazer isso. E vou fazer também das salas secretas dos outros pra economizar tempo, né? Basicamente a mesma coisa. E vou cortar entre eles para o vídeo não ficar muito grande. Granderis. Queria mandar um abração pro meu amigo Hades, que voltou a jogar. Pensei que quebrou, tava preso, não sei. Ou então apanhou da mulher, ela tava se recuperando. É complicado, né? Realmente mulher braba é um bicho perigoso. Recusar levar o lixo aí pra fora dá treta. Espero que você fique melhor das lesões, amigo Hades. E vou mandar um abraço aí pro amigo Vititim. Vai se ausentar um pouco aí, das atividades. Que tá meio triste. Vamos lá então, começar. Esse aqui, pelo que eu tô. Esse aqui é bem fácil. A porta já tá correndo, a gente vem por aqui, essa é a minha rota. Ó, deu um salto bala, rodou. Vem pra cá, voltou, salto bala, lalalê. Olha a porta, nem chega a fechar. E tá aqui, manchar. Certo, gente, agora aqui saindo. Vamos passar para o próximo. Quando sair da porta, já vou emendar outra aqui. Vocês viram que isso aqui é bem de boi, né? E agora a gente aqui na outra sala, certo? Essa aqui é bem legal. Bem parecida com a do Void. Só que tá totalmente destruída. Gente, é assim. Vou fazer bem rápido e vocês acompanham. Você tem que pisar no botão que tem ali do lado. Você não vai entrar aqui direto. Você tem que pisar no botão lá pra poder abrir a porta. Vou tentar fazer o mais rápido que eu puder pra vocês verem. Sem operador, sem nada, dá pra fazer até contendo. Aí ficaria bem aqui. Entende? Mas aí, pisa no botão, volta pra cá e acabou. Vamos embora pro próximo. Eu tô só fazendo por fazer. Tem um baú dourado? Será? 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 Não, não tem nenhum baú dourado. Douradito. Ui, ui, ui. Esse aqui é o mesmo desafio de agora há pouco. Vou também passar sem um operador. Um operador é mais fácil ainda. Então vou passar usando um operador, que é bom que exemplifica pra vocês como com um operador é mais fácil. Vai. Com operador. Viu? Ele ficaria bem aqui. Vambora, pro próximo. Tá deixando os baús, vocês ficariam com água na boca, eras. Desde as drasqueiras. E aqui é outra sala, gente. Vamos de novo, vou fazer isso. Vou tentar fazer o mais rápido possível pra vocês entenderem como é que é a treta. Espero que seja da queda.
pra dar queda, tô ferrado. Não é dar queda. Vocês entenderam, né? Isso aqui é o desafio mais rápido. Um segundo de desatenção, fica bem aqui. E vamos embora. Deixa ser o que sinto dessa vida. Duro demais abafar. E aqui mais um agora. Espero que seja da queda. Vamos lá, né? Vou tentar finalizar isso. É da queda. Esse aqui tem um segredo, gente. Você tem que correr aqui bem pelo meio, ó. Ui, fazendo caca. Nossa. E agora você não gasta o salto bala aqui. Quando chegar no topo, ó, dá um salto bala pra baixo. Assim você corta essa animação que ela dá, você voa lá pra frente. Fazendo isso, você entra bem rápido, entendeu? Eu poderia muito bem ficar com... Pega aqui. Eu poderia muito bem botar o operador e fazer isso pra vocês verem. Mas, gente, não precisa, gente. É só costume, entendeu? Mas entenderam essa parte. Sai do tubo, vou até fazer mais uma vez, que é pra mostrar pra vocês, vou descer. Eu enganchei ali. De molíssimas. Aqui, ó. Você pode correr até o meio aqui para economizar tempo. Enganchei de novo. Tudo bem. Aí você vai até aqui. Aí antes de sair lá, quando estiver saindo, ó, tá comendo tempo. Saiu, salto bala. Corta logo essa animação, que ela demora muito para subir. Você vai perder tempo precioso. E é isso. Yeah. Espero que vocês tenham gostado. Ixi, perdi o caminho. Que isso, novinho? Que isso? Espero que vocês tenham gostado mais uma vez. Eu posso. Eu acho que eu vou trazer a próxima vez passando os. As espionagens. Ou então o desafio da lua. Não sei, o que vocês acham? Bota nos comentários aí. Muito obrigado por assistir até agora. Peneira se despede. E até mais!